Um chefe abusivo e narcisista que assedia e desrespeita os seus funcionários passa dos limites ao jogar a culpa do seu próprio erro que custou a companhia milhões de dólares em pobres mulheres que só faziam o que ele mandava. Dwight acha que já basta. Finalmente o seu tirânico chefe vai provar um pouco do seu próprio remédio. Fala meus lindos, beleza? Aqui é o Profits, o seu Forrest Gump favorito. E essa foi a minha introdução para a lore do Dwight, que é bem interessante. Então pega o um lanchinho, leve uma água e bora pro vídeo. O Dwight era um cara meio nerd e bem magrelo durante o seu ensino médio. Ele sempre quis ficar entre os caras descolados, mas ele de alguma forma nunca teve carisma o suficiente. Ele tentou entrar para time de futebol, mas ele não conseguiu. O time de basquete também não quis nem saber dele e, como se não bastasse isso, as suas notas ainda eram abaixo da média. Alguns anos depois, Dwight está trabalhando como supervisor de contação de histórias, um cargo claramente inventado que ele nem sabia exatamente o que era para ele fazer. O seu Chefe Lazar se aproxima de Dwight e bate na sua mesa. Ele alega que Max foi demitido. Segundo Lazar, Max era um homem fraco que ele queria destruir. Dwight sente medo, ansiedade e confusão. Como é que esse cara pode ser o CEO? Além disso, ele queria destruir um funcionário por ser. Um homem fraco? Dwight não faz ideia do que isso significa. Aliás, quem fala assim em pleno século XXI? Dwight está com as suas mãos tremendo. Ele tenta engolir seco até que Lazar bate a mão na sua mesa novamente. Seu chefe olha para ele e diz: Eu preciso que você seja mais corajoso, Dwight. Eu quero que você espalhe por aí que nós somos a melhor empresa do ramo. Dwight fica confuso e se pergunta: Ele acabou de me chamar de Dwight? Sério mesmo, Dwight? Dwight continua sem saber qual é a sua função na companhia PIC 22. Ele só aceitou o trabalho pois precisa do dinheiro. Ele não aguenta mais se fantasiar para animar festas de aniversário. As crianças podem ser bem cruéis. Aparentemente, o Dwight precisa criar perfis falsos e escrever análises positivas sobre o Lazar e a sua empresa. Lazar dá outra pancada na mesa do Dwight e diz: Seja um leão, Dwight. Avance em direção à internet. Diga pra eles que nós fazemos ganchos de história para propagandas que transcendem humanidade. Dwight não faz a menor ideia do que isso significa. O Lazar deixa um teste em cima da mesa dele e vai embora. Dwight observa o teste sem saber do que se trata. A Rose, a dirigente que o contratou, se aproxima e explica que é um teste de QI. Lazar quer ter certeza que o Dwight é o mais inteligente da companhia. Ela aconselha a ele que a melhor escolha é reprovar. O Dwight sorri e diz que entendeu a mensagem. A suposta especialidade da companhia é gancho de história para propagandas. Dwight acha meio cringe que o seu chefe está tentando ser diferente só por ser diferente. A maioria das agências de marketing usa histórias para dar emoção à sua mensagem. Gancho de história é um termo usado por professores de literatura e Lazar acha que ele inventou esse termo. A Rose ri e confirma que Lazar é um idiota que quer ser visto como alguém que criou a sua própria teoria para o seu próximo livro. O Dwight fica surpreso. Livro? Que livro? A Rose se acaba de rir e explica que o livro se trata de uma autobiografia, um best seller garantido, falando sobre a nova teoria de Lazar sobre a criatividade. Porém, Lazar não inventou nada ainda, é tudo uma farsa. A Rose continua rindo e diz que ele fez apenas uma coisa de maneira excepcional na sua vida inteira: gastar dinheiro à toa. Ele jogou no lixo milhões de dólares. Rose muda de assunto e diz para Dwight que ele precisa se encontrar com o escritor fantasma de Lazar para uma entrevista vista. É esperado dele que ele faça uma chuva de elogios para o seu imperador pelado. Tudo isso para ajudar na sua autobiografia. Alguns dias se passaram e Dwight está preocupado com a Rose. Ela não está com a sua alegria de sempre. Ele consegue ver marcas de choro sobre suas bochechas. Além dela está com seus olhos inchados. Ela diz a Dwight que Lazar fez ela passar vergonha durante a reunião, pois ela se recusou a compactuar com as piadas que ele estava fazendo com um funcionário que tinha problemas de fala. Lazar humilhou ela por ela não ter gostado da imitação que ele fez do designer de som gaguejando. A Rose recomenda a Dwight gravar todas as reuniões que ele tiver com seu imperador nu, não apenas por motivos legais, mas para a fritada anual. O Dwight ficou curioso. Meteu essa? Fritada anual, a Rose explica que todo ano os funcionários se juntam para rir das imbecilidades de Lazar. Dwight ficou confuso como sempre. Na sua cabeça, a empresa PIC 22 acabou de abrir as suas portas. Mas quanto tempo que a empresa existe? A Rose conta nos seus dedos e diz: Cinco anos. O Dwight não consegue acreditar no que ele ouviu. A companhia existe há cinco anos e não fez absolutamente nada. A Rose Sorri e corrige. Cinco anos e nós quase temos a biografia de Lazar e a sua teoria da criatividade. Dwight faz uma chuva de elogios para Lazar utilizando perfis falsos. Ele pensa que é o trabalho mais tranquilo que ele já teve. Enquanto ele se prepara para criar outro perfil falso, ele escuta gritos vindo do escritório de Lazar. Dwight congelou ao ver o seu chefe agredir verbalmente o advogado da empresa. O pobre advogado estava tentando dizer a ele que gancho de história não pode ser registrado, pois é um conceito literário que já está registrado em diversos livros e artigos. Lazar demite o advogado na hora e ele promete que vai processar a empresa. O Lazar ele não liga. Ele vai conseguir um acordo. Ele sempre acaba pagando. Não é o dinheiro dele mesmo? O Dwight ouviu que Lazar tinha financiadores comendo na palma da sua mão. Não é a primeira vez que ele é processado e toda vez ele acaba fazendo um acordo. A Rose tenta acalmar o Lazar, mas ele acaba gritando com ela e mandando ela cuidar dos seus próprios problemas. O Dwight quer ajudá-la, mas ele nunca ganhou tanto dinheiro fazendo tão pouco antes. As suas mãos estão tremendo e suando. Ouviu o Lazar abusar verbalmente da Rose foi algo muito difícil de aguentar. Dwight imagina todo tipo de cenário onde ele pula de sua mesa para ajudá-la, mas o nervosismo estimulou a sua bexiga e ele pula da sua mesa. Mas é para ir ao banheiro correndo. Lazar anuncia o título da sua autobiografia para o escritório inteiro: A Mente Brilhante. Todas as pessoas presentes estavam se segurando para não rir do imperador pelado. Tudo parece uma piada de mau gosto. Lazar nunca fez nada nesses cinco anos depois de ter convencido alguns milionários a financiar sua revolução de gancho de história. Ele não tem nem ao menos uma campanha de marketing de sucesso. Eles até tinham alguns clientes no começo, mas o Lazar queria escrever e dirigir os comerciais e acabou fazendo enorme bagunça. O Dwight segura a risada enquanto a Rose bate palmas após Lazar terminar sua apresentação. A Rose exclama: incrível, que mudança de paradigmas. Quão gracioso você é por compartilhar os segredos do seu sucesso com o mundo. Todo mundo pega o sarcasmo na hora, todo mundo, menos Lazar. Esse é o problema. Ele é um narcisista nato. Ele acredita na sua própria insanidade. Lazar se vira para Dwight e fala Dwight, o que é que você acha? Dwight subitamente fica pálido e apenas imita a Rose. Incrível. Que mudança de paradigmas. Quão gracioso você é por compartilhar os seus segredos de sucesso com o mundo. Lazar sorri e fala que não é sobre o ego do it, É sobre a comunidade e o altruísmo. Lazar grita com a Rose por ela não conseguir encontrar uma editora para a mente brilhante. Mas a verdade é que a PIC-22 não fez nada e criar campanhas com gancho de história não é uma quebra de paradigmas. As editoras pensam que ele é um idiota. Por que, que ele fica repetindo gancho de história quando ele quer simplesmente dizer história? Propagandas com história. Uma história com um gancho. A Rose acalma Lazar e sugere que eles deveriam publicar independente. Lazar fica calado. Até que ele exclama ''Você está certa!'' absolutamente certa. O mundo das editoras não está pronto para as minhas ideias visionárias. O Dwight fica frustrado e ele acha que está cada vez mais difícil escutar as baboseiras do seu chefe. A companhia está tendo problemas para encontrar clientes, ainda mais com os rumores de abuso. Lazar anuncia que ele tem uma solução para o recrutamento. Ele vai escrever uma campanha com um gancho de história para atrair os melhores empregados. Centenas milhares vão aplicar. O Dwight se questiona, para quê? A única coisa que a PIC-22 faz é permitir um narcisista a fazer o que ele quiser com quem ele quiser. Lazar começou a espalhar rumores sobre a Rose. Dwight tenta consolar ela, mas ela está inconsolável. Ela diz que isso é um padrão do Lazar. Ele cria rumores, desvalida a pessoa e destrói ela antes de demiti-la. Ele usa a fofoca que ele mesmo criou contra a pessoa. O Dwight diz que ela está exagerando. A Rose balança sua cabeça em negação. A Rose afirma que o Lazar está em apuros, pois ele acabou de gastar mais dinheiro em uma propaganda de um minuto para o PIC-22 do que custaria fazer um filme de sucesso de Hollywood. Os investidores, eles agora querem respostas. Ele precisa de um bode expiatório. Alguém para colocar a culpa da má gestão financeira. O Dwight faz a única coisa que ele sabe fazer, ele fica confuso. A Rose explica que Lazar já deixou uma trilha de sangue até o momento. As três últimas mulheres que foram promovidas para sua posição foram demitidas por causa dos excessos e pela estupidez de Lazar. Ele está prestes a ter uma reunião com os investidores e ela sabe que vai ser o bode expiatório desse ano. O Dwight duvida, mas a Rose diz que ele vai ver. Lazar gasta o dinheiro e uma mulher toma a culpa. Essa é a ideia dele de oportunidades iguais. Dwight observa incrédulo, enquanto Lazar pede para que a Rose apresente as vantagens da propaganda com um gancho de história para todos na reunião. Ele interrompe ela em cada slide na frente de todo mundo e depois cancela a reunião. Ele está agindo como se fosse a primeira vez que ele vê as cartas de Rose. Ele anuncia que a Rose não tem ideia do que gancho de história é, dizendo que ninguém sabe o que ele quer dizer com história de gancho ou reclamando o quão estúpido ele é por usar um termo inventado que simplesmente significa história. Dwight lembra que a Rose mostrou cada slide um por um para Lazar. Ele mesmo ouviu os dois concordarem com tudo. Antes que Dwight consiga falar com ela, ela é demitida e escoltada para fora da PIC 22. Dwight observa a sua amiga, que é uma mãe solteira, ser demitida. Foi jogada toda a culpa dos excessos de Lazar para ela. Toda aquela reunião foi com o objetivo de des Validar ela na frente de todos. Ele se aproxima de Dwight e se desculpa, dizendo que sabia que ela era a supervisora dele, mas que ele teve que demitir ela. Segundo ele, ela não estava alinhada com os valores da empresa. O Dwight olha para Lazar com uma espécie de choque misturado com medo, mas que valores? Ele só quer gritar com Lazar, ele quer arrancar as orelhas da sua cabeça narcisista. Ao invés disso, ele apenas balança a sua cabeça e silenciosamente reza para que tenha justiça. Nesse mundo, Dwight escuta sem acreditar nas histórias sobre Lazar, histórias reais de terror, histórias essas que desafiam a lógica dos dias atuais. Chegou a hora do ritual anual dos que tiveram o desprazer de trabalhar com Lazar. Todos eles se juntaram para assistir o vídeo de recrutamento da PIC 22 que foi vazado. Dezenas de pessoas, todas estão vestindo uma camisa branca da PIC 22 com a frase ridícula de Lazar que eles riscaram nas roupas com canetinha. Um deles disse que trabalhou numa produção de uma websérie horrível que Lazar escreveu. Era sobre um computador alienígena que domina o mundo e controla os seus habitantes dentro de uma Matrix. Que simula a realidade. Ninguém disse para ele que ele tentou vender a premissa de um filme muito famoso de Hollywood como se fosse dele. A moça imita Lazar tentando vender a ideia dele. É diferente. É único. Não é terror. Nem ficção científica. É horror. Puro horror. É, é um novo gênero. É terror. Simulado Lazar acredita que ele inventou um gênero Como o terror cósmico, por exemplo A moça mostra um livro escrito por Lazar Terror simulado Um guia para escritores no seu novo gênero Todos caem na risada Dwight ri tanto que sente dor de barriga Terror simulado é apenas ficção científica, cara As histórias do imperador pelado continuam durante a noite E Dwight está convencido que não existe justiça nesse mundo o ex-supervisor de gancho de história da Pic 22 diz que Lazal chamou de homem fraco por não querer fazer cyberbullying com um blogueiro que usou o termo gancho de história. Ele fala sobre uma droga inofensiva que faz pessoas rirem descontroladas de qualquer barulho. Ele fala que se ainda trabalhasse lá, ele daria ao Lazar um pouco do seu próprio remédio. Todos concordaram que seria hilário. O Dwight gosta da ideia. A justiça funciona de formas misteriosas. Ele se aproxima de Max e pede para que ele lhe fale um pouco mais sobre essa droga inofensiva. Max dá para o Dwight uma mistura da sua droga do riso, alegando que vai fazer ele rir tanto que ele vai mijar nas calças. Ele recomenda que Dwight coloque isso no café de Lazar antes da sua reunião, que ele vai ter um gancho de história inigualável para a fritada do próximo ano. Dwight sorri enquanto sente o seu coração batendo forte. A Rose vai ter justiça. Todos vão ter. Dwight vai ensinar esse abusador que às vezes o cara pequeno dá o seu contragolpe. Dwight pede para os seus colegas distraírem Lazar enquanto ele coloca a droga em seu café. Outra colega escutou o plano e balança a sua cabeça desacreditada. Ela não gosta dessa brincadeira e pede que o Dwight pense direito no que ele tá fazendo. Ela diz que tem dois filhos e que a última coisa que ela quer é que os investidores de Decidam fechar a empresa porque o Lazar teve alucinações ou machucou alguém. Dwight ri e pede para ela não se preocupar. O máximo que vai acontecer é ele agir feito um bobo. O Dwight levanta o seu queixo de forma orgulhosa e ele tranquiliza ela dizendo que ninguém vai se machucar. Ele coloca a mão no seu ombro e se sente como o líder que sempre soube que era. Nada de mal vai acontecer, ou meu nome não é Dwight.

No final da lore do Dwight, é dito que, com o objetivo de melhorar o trabalho em equipe, o seu chefe os leva para o meio da floresta e ele abre uma bebida destilada de alto teu alcoólico. O Dwight apenas lembra de tomar o primeiro golem antes de acordar tarde na manhã seguinte, sozinho. Durante a noite, os outros o abandonaram. Mais uma vez, o Dwight é o um motivo de risada da sua turma. Ele tentou voltar para fora da floresta, mas essa foi a última vez. Que alguém ouviu falar do Dwight. Esse final conflita um pouco com a situação que ele droga o seu chefe. Isso é karma por ele ter feito o que ele fez? Será que esse é o mesmo chefe e ele se vingou do Dwight? Ou as histórias não estão conectadas pois os devs esqueceram que o Dwight tinha uma história de captura para a entidade? E você, o que, que você acha? Será que foi só eu que achei que o chefe do Dwight é uma mistura do Michael Scott do The Office com Louis do Suits? Enfim, é isso, pessoal. Só não esqueçam de comer seus vegetais, beber sua água e nunca deixar de ser essa pessoa maravilhosa. Eu vejo vocês no próximo vídeo.